bastante parecido fisicamente, herdeiro de dotes automobilísticos do tio, Bruno Senna emocionou boa parte da torcida do Corinthians. O ex-piloto de Fórmula 1 e sobrinho do tricampeão mundial Ayrton Senna publicou, nesta segunda-feira, uma foto na qual aparece vestindo a camiseta e o boné da nova linha de vestimentas lançada pelo timão. O Corinthians lançou seu terceiro uniforme 2018-19 em homenagem ao ídolo brasileiro e corintiano Ayrton Senna nesta segunda-feira. Poucas horas depois, Bruno fez a publicação em seu perfil no Instagram. Hoje, correndo o Campeonato Mundial de Endurance, o piloto escreveu como legenda: "O que é preciso para viver para sempre? Para o meu tio sempre foi, acelerar até a última curva, e para você? Número lute até ser eterno." Por meio dos comentários dos seguidores de Bruno Senna, que foi piloto de Fórmula 1 de 2010 a 2012, é possível medir o nível de aprovação da nova camisa corintiana. "Camisa linda do timão Senna, o maior corintiano que já existiu", escreveu um internauta. "Não vejo a hora de comprar a minha. Duas paixões, Senna e Corinthians", acrescentou outro. "Loca essa peita aí, mano", ainda repercutiu mais um seguidor. Corinthians e Nike divulgaram nesta segunda-feira, além da camiseta, as cores da antiga Lotus de Ayrton Senna também foram lançados por clube e fornecedora esportiva. As novidades para comprar a nova camisa do Corinthians. Este não é um post patrocinado, mas o link faz parte do programa de afiliados da loja da Nike. Isso significa que cada compra realizada através do meu timão é revertida em uma comissão que nos ajuda a manter o site e a equipe que trabalha aqui. Obrigado por colaborar.